Olá, investidor! O meu nome é Wagner Caetano, começamos agora o programa Na Mira do Trader, hoje é uma segunda-feira, dia 29 de abril de 2019, 18 horas e 57 minutos. Uma semana mais curta, feriado, dia do trabalhador na quarta-feira. Uh, eu acho que isso já impactou hoje um pouco, a gente viu um pregão mais moroso, quem sabe amanhã algumas trocas de posições trarão uma dinâmica maior. Eu agradeço a sua audiência, desejo uma semana de muito sucesso e convido a todos para se inscreverem na pré-lista da imersão técnica Top Traders, uh, provavelmente a última do ano. Na descrição do vídeo eu trarei todos os detalhes. Eu sempre deixo um link. Uh, quando eu falo inscrição do vídeo, pessoal, é o seguinte: ó, quando você clica para assistir o uh, aqui o, os por exemplo, o radar da sexta-feira, né? A descrição do vídeo tá aqui, ó. Então, tem todos os ativos que eu estudei, o link pro 360, que curso de prateleira. Seja bem-vindo à bolsa, que é um curso gratuito. Para receber o cenário, tem você clicando aqui, ó, no link da imersão técnica Top Traders, abre essa página e você consegue fazer a sua pré-inscrição. Depois eu volto aqui. Se você puder deixar o like, compartilhar o vídeo e falar do canal para seus amigos, galera que investe em bolsa, eu agradeço. Se quiser assinar o cenário, nome e e-mail na home do nosso site, toptraders.com.br, você será bem-vindo. Falando hoje das bolsas norte-americanas, nós tivemos leve alta. As bolsas americanas chegaram a trabalhar em leve baixa no em algum período do dia. Assim como o petróleo, que no final virou. E o ouro em queda, isso é um sinal de apetite por risco, tende a continuar subindo no pregão de amanhã. Falando um pouco aqui das criptomoedas, a continuidade da queda, eu até comentava com vocês que eu não acredito que seja um bom momento para comprar criptomoedas agora, a gente vai ver no gráfico depois. E vamos aproveitar e estudá-las a seguir. E para quem não entregou o IR ainda, pessoal, boa sorte, eu acabei de finalizar o meu. Acabei, imprimi, mandei, eu guardo tudo uma cópia digital impressa da declaração, do recibo. Uh... E é isso. Na verdade, eu, eu tenho aqui o, o TradingView, ele está dizendo aqui em relação ao Pro. Estranho, eu, eu fiz a assinatura e depois eu vou checar aqui. Bom, uh, falando de criptomoedas, né? Nós temos o Bitcoin Softwares, como eu sempre falo. Inclusive o cartola tá fora do ar, né? A galera que brincou com a gente no cartola, depois eu comento aí, tá fora do ar. Mas nós temos. Eu consegui bater a meta até no, no número de integrantes. Minha meta eram 90 participantes, temos 93. E eu fiquei em vigésimo, eu acho, nessa primeira rodada. Então, bacana. Muito divertido. Pessoal, o Bitcoin. Uh, nós temos ele aqui na tela. Uh, eu vejo o Bitcoin numa situação. Ela não me convence, assim. Eu concordo que no dia de 26 nós tivemos uh, um e que a gente tem uma correção na parte alta, mas eu. Uh, esse topo anterior me incomoda. 5488 tá baixo. A gente pode ter a formação de um oco, ainda não me passa confiança. Nesse momento eu teria realmente, desde desses picos aí, realizado o lucro. E nós temos, por exemplo, aqui o Bitcoin Cash. É uma situação bem baixista, né? Então não tem, por exemplo, como você ter uma divergência tão grande, né? Topo duplo perdeu o, o eixo aqui. E vem caindo, né? Abaixo da LTA que nós tínhamos marcado. Não tem uma um sinal, nem por assimetria de entrada, nem nada. E nós temos aqui o Ethereum abaixo da média de 21. Não me passa a confiança. Eu entendia como simples repique se perder... A região de 1,56, de um 1,55 um deve vir aqui na região de 150 e continuar caindo. A, a simetria remete a um 1,40. Mesmo que não vá até lá, eu não vejo uma situação de compra mais clara, algo que justifique uma exposição. Não teria sentido nesse momento. E quem não realizou lucro agora fica enrolado, né? porque está com a posição. Com ativo caindo, o Litecoin é um típico caso daquilo que a gente está falando aqui. Materializado topos e fundos descendentes, você vê topos mais baixos que o anterior. E é isso. Agora perdendo uma região de fundo que é o 70.250 e tende a continuar em queda. Falando do petróleo, pessoal, crude oil WTI, nós temos. Uma sequência de quedas no petróleo. A gente tem algum sinal de reação. Que seria praticamente aqui. Um arame de fundo sobre a média. É importante. É um sinal. Uh, esse sim relevante. Aí nós temos o Brent Crude Oil. Que é, é mais ou menos um arame. Né? Ele poderia ser um pouco mais acima. Só que você vê que está cravado na média. Ficou devendo um teste na LTA. Mas é algum sinal de algo novo. Talvez uma correção na parte baixa. buscar a média aqui, mas enfim, a tendência deve continuar autista, corrigindo um pouco mais, um pouco menos aí no petróleo. E aí nós temos o EWZ, a ETF brasileiro negociado em Nova York. Hoje teria tudo para ser um pregão de uma alta de 1,5%, um 1,2%, talvez 2% aqui no Brasil. É, parece brincadeira, mas não é. A gente teve ingerência de novo, né? Dessa vez no Banco do Brasil. É, presidente dizendo para o Banco do Brasil baixar juros. Para os ruralistas, então os produtores rural, como, rurais, como queiram, não, não é brincadeira, é verdade. O mercado devolveu tudo, estava numa toada de alta. Eu acho que ele não vai, por exemplo, inflexionar nem reverter, mas isso trava, né? Então é que nem quando você está, né? Você tá pegando um belo copo de chopp ali para quem gosta, aí acaba caindo água, né? A água dá para tomar o chopp, mas o chopp não fica a mesma coisa aí. Melhor coisa é você jogar esse chope fora e começar a encher o copo de novo. Então mais ou menos por aí. Uh... E nós temos um retorno, né? Mas você percebe que é um pergão de leve queda, né? A mínima e a máxima são mais altas. Enfim, uh... aos trancos e barrancos deve continuar subindo EWZ, assim como o nosso mercado aqui. Mas você percebe que não é uma alta linear eufórica, que ela é sofrida, né? Como diria o poeta. E aí, falando de bolsas norte-americanas, o Dow Jones aqui na tela, nós temos um, uma sessão de leve e alto. O Dow Jones está na fase de maturação, perto do topo, fechou esse gap, deve continuar subindo. É um gráfico embaralhado, assim como é do SP, que eu gosto de estudar o mercado futuro. Né? É, Pô, professor, mas o SP está na máxima história que a gente tem. Um doji lápide, nossa, é sinal de inflexão, pode ser até de alguma correção, seja ela no tempo, no preço, mas é de uma virada, na minha leitura, sendo sincero, né? E aí, o índice Nasdaq, que me parece de fato mais forte, né? Vem um ou outro balanço mais ou menos, aí chega um ou dois que arrebentam e ele não cai. Aquela brincadeira que eu faço quando eu trabalhava como engenheiro, né? Tinha um vendedor que era um bobalhão lá ele tinha preguiça de estudar os manuais a gente dava o treinamento eu sempre trabalhei com a área sempre trabalhei em área técnica com um pezinho ali em vendas e marketing né, assessorando esses setores interagindo é, mas trabalhei com instalação de equipamentos em campo inclusive no exterior e tudo e ele era preguiçoso ele não prestava atenção no treinamento ele não lia os manuais não lia é, relatório não lia nada só queria vender, não vendia nada Que cliente que vai, né? Então a única coisa que ele sabia falar a máquina não abre. Esse específico, esse caso específico era uma máquina injetora de plásticos de alta tecnologia. Além de engenheiro eletricista, eu sou técnico em eletrônica e técnico em plásticos também. É, e ele era um bobalhão, falava só sabia falar, não abre, não abre. O, os clientes davam risada, né? Então o índice que não cai, não cai, fazendo uma homenagem para esse tonto aí. Que eu tive de prazer de trabalhar durante um tempo. Então, uh, usando aqui o nosso belo e caro TradingView, os estudos são esses. Falando um pouco de fluxo, né, nós tivemos uma mudança muito radical no vencimento né, praticamente reduzido pela metade o saldo negativo. E eles estão vendendo desde então. É aquela história, pessoal. Mercado Xoxo. Você pega o mercado de ações, por exemplo, até o dia 25, né? Aqui tá aparecendo até o dia 25. Dá para estudar pelo Investmax, então. Uh, eles trabalharam na compra dia 25, mas você vê que. Sabe, o, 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 os estrangeiros estão aparecendo. Sabe aquele camarada que ele tá saindo com a moça, mas aí você não sabe se é namoro, se é amizade, se eles são os amigos, namorados, aquela situação indefinida. São os estrangeiros, eles não largam o osso, mas também não não assumem. Né? Então é uma relação indefinida, é um caso indefinido. Então eles compram volta, compram volta, uma semana compra, na outra vende de novo. E fica esse lenga-lenga aí. Então eles sentem que o Ibovespa é atraente, mas eles não assumem. É mais ou menos por aí. Tudo que é indefinido costuma ficar confuso pela própria definição. Certo? Legal, é, falando um pouco aqui dos índices internacionais. Bolsa da China já não tá aparecendo aqui mais a cotação. Europa foi alta, generalizada, apesar de tênue e tímida também. Uh, falando da Bolsa de Xangai, na verdade a Bolsa de Xangai não tá aparecendo porque foi feriado, né? E eu juro que eu não tomo santo daime, então não tem como ver nada aqui, né? Eu falava com um aluno meu no final de semana que me disse que. Ah, não, na verdade foi feriado no Japão, pessoal. Foi feriado no Japão. Então foi no Japão que não teve bolsa. Na China teve. Feriado foi no Japão e na verdade teve uma leve queda, né? E deve buscar aqui embaixo, a região de. E eu juro que eu não tomo santo daime nem nada alcoólico é quando te gravar. Deve buscar os 3 mil pontos, pessoal. Tem caído, é um topo duplo, fechou o gap, deve vir aqui. Uh... Falando sobre o índice FUTS Bolsa de Londres, nós temos uma tendência de alta forte, respeitando média. Eu acho que deve continuar uma toada aí de alta, sem grandes novidades. Mesma coisa no índice DAX, ó, não, tá que nem o bobão que falava que a máquina não abre. Ó, não cai, não cai, não cai. Apesar de nós termos um arame de topo, você vê a força da Bolsa de Xangai. E eu fiquei de mandar um alô, ontem eu fui com a minha filha na cidade da criança, em São Bernardo do Campo, minha cidade natal, onde eu nasci, fiz colégio técnico, fiz faculdade, uma parte eu estudei na, na FEI, estudei na MAAC em São Caetano, mas sou um filho do ABC, digamos assim. A família da mãe do meu filho mora em São Bernardo, ainda hoje, é e eu encontrei na verdade encontrei duas pessoas um bateu um papo comigo rápido o outro conversamos um pouco mais eu fiquei de mandar um alô está dado certo muito muito bem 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 e foi bem bacana outra então, tem que ter bastante pique na hora que a gente entrou no carro começou a chuva e foi ela que pediu para ir embora Saímos de lá exatamente 16 horas e 30, na hora que eu a coloquei na cadeirinha que eu dei a volta e não é que choveu, acabou o mundo em água ontem, na região toda. Muito bem, então índice das da, bolsas internacionais todas estudadas. Pessoal, uh, vimos fluxo também. Falando da imersão rapidinho, ó, na página que eu vou deixar na descrição do vídeo, fala tudo sobre a imersão. Se você quer se pré-inscrever para garantir. Preço menor, garantia de matrícula, que é o mais importante. Depois você não vai conseguir matricular, vai ficar bravo comigo. Uma série de condições especiais que a minha equipe que cuida, eu sei que tem cartesia, quase três semanas no grupo. Ganha 360, que é o curso de prateleira, só ele é 60% do valor do curso. Vai ter é, passaporte premium no WhatsApp, o pessoal que não pode acompanhar o tempo inteiro. Ó. Intervalo 10h30 às 11h16, 16h30, 2 horas de almoço. É todo pregão, 9 às 18, pegando o mercado futuro, tem o meu currículo, tem tudo que você vai aprender na imersão, o que, por exemplo? Operações e mini contratos, montar carteira, e nós vamos montar a carteira nova. Técnicas de reversão de tendência, como é que protege a carteira? Operações de compra e venda para que você fique independente. Da tendência, estratégias operacionais para diferentes tipos de mercado, o que, que significa isso? Fundo imobiliário, criptomoeda, ações, mini contratos, falaremos sobre operações exterior, uh, identificar operações com maior potencial de lucro, né? Muitas vezes você tem 10 ações, tem que escolher 3, né? Quais os critérios, como que diversifica a carteira, momento exato para sair e entrar da operação. Mesmo que seja gradual. Então fica na pré-lista. Você não paga nada, a gente não cobra taxa de carrego, entrada, nada, você inscreve gratuita e eu garanto juntamente com a minha equipe a sua matrícula. Pessoal, falando do, do mercado interno aqui, na primeira ação que eu vou estudar é a VVAR3. Eu como um quase estudante, quase eu entrei no seminário quando novo, quase, quase, quase. Depois eu conto essa história. Eu ia ser padre, pessoal. Ia ser o padre Wagner Caetano. Mas só que não, como diz a garotada. Então, uh, só que eu herdei dos, dos padres esse negócio do batismo. Então, eu gosto de rebatizar tudo que posso. E assim será com via varejo. A partir de hoje ela se chamará para nós Vivarina. E a marca de umas meias, aí o pessoal da minha faixa etária vai lembrar. A Vivarina, você vestia ela, você passava a falar inglês, alemão, você conseguia voar, conseguia andar sobre a água e também mergulhava e ficava 15 dias lá embaixo sem respirar. A meias Vivarina fazia tudo. Então a Via Vareja, a partir de hoje, será para nós a Vivarina. Pesquisem meias Vivarina que vocês vão achar. Ela tem subido. Uh, o volume me agrada razoavelmente, a minha esposa tem se comportado bem e ela parece que o primeiro objetivo dessa movimentação é 4,60, porque algo me diz que temos aqui uma simetria em V. Inclusive, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teoricamente, a gente está no quinto dias, Em sete pregões úteis, ela bateria o 4,60. Como tem feriado e dificulta demais a leitura, digamos que lá pelo dia 10 ela bateria. Dia 10, dia 13, ela bateria dia 9, talvez. Entre o dia 9, 10 e 13, os 4,60. Veremos. É o que parece, né? Mas aparentemente temos um V na Vivarini. Vivarina continua com 68 mil ações sem alterações. Talvez eu compre mais um pouco aí ao longo da semana. Então, Vivarina estudada é o nosso elemento especial, operação que eu compartilho com vocês que gostam do nosso trabalho. Falando de ativos fixos, nós temos aí a Petro 4. Petro 4 sentiu, né, pessoal? De novo a gente teve ingerência, né? É... Muito complicado, né? E o que dizer, né? Teve ingerência. Petrobras poderia ter subido, não foi, mas ainda entendo que é o mastro bandeira. No caso da Vale tendo peso, aquela coisa inteira, sente também, além do, dos metais terem. Um período de arrefecimento, mas eu vejo uma situação... Eu não compraria, mas por exemplo assim, acima de 57,8 pode justificar. Nós temos um martelete aqui. E o Banco do Brasil uh, tinha tudo para fazer um movimento de rompimento da região de 49,69, 49,81. Só que voltou, mas o volume é bom, ela segurou a onda. Eu acho que ela vai resistir subir, é a minha opinião. Aí nós temos Bradesco, o Bradesco sentiu mais... Né? Nós temos um ombro, cabeça-ombro invertido. A gente pode considerar que a gente tem outro oco aqui também? Eu acho que sim. Eu acho que é válido pensar isso aqui como um oco. Acho que é, ó. Aí a cabeça seria a mesma. Então seria um monstro, um bicho de duas cabeças? Como queiram? É um monstro de duas cabeças, é? Um monstro de duas cabeças. Subindo. Para quem tá comprando, tá tudo certo, né? E é isso. É uma barra com volume mais baixo. Putz, é uma Robuzu. Só não poderia perder a mínima, senão vai voltar aqui para os 35, 34, 64 de novo. Né? Talvez até oferecendo chance na compra. E tube. Eu acho que até para ficar um gráfico um pouco mais amigável. É, o gráfico por si só já é complexo. Vou tirar esse desenho. Nós temos um V também para mim. Esse V ele remete a 34.67 ou 34 é 34.67 ou 34.67. Aqui é uma pinça de topo, né? Então, pessoal, sem querer falar muito aqui, mas até o Corinthians tomar três gols do Bahia, eu estava em segunda na nossa liga. Mas aí o Fagner tomou amarelo, aí um monte de gol, o Sor apontou mal. Aí eu peguei o Fernandini de treinador e eu fui para vigésimo. Mas eu, eu sou competitivo mesmo, eu não nego, e para mim é uma diversão muito grande, pessoal. A minha satisfação em ter os alunos na liga, pô, muito feliz, né? Não tem nem o que dizer, né? Alguns amigos e inúmeros alunos. A... Pô, muito legal, né? Você conseguir tra trazer para o seu lado humano, né? Pessoas de um mercado tão hostil como, quanto ao é o mercado financeiro. Então, para mim, é uma alegria muito grande, né? Eu prezo muito isso. Então, a Itaú Banco teve uma Robuzu também. Seria interessante manter a mínima, senão ela vem aqui no 33 R$ 33,17. Mas nada que desabone também o ativo. E eu acho que nós temos um. Eu circulei em azul ali onde foi a pinça, né? Eu acho que nós temos aqui um possível oco invertido. Então haveria aqui um ombro, cabeça. Só que se a gente for ter o ombro, cabeça-ombro invertido clássico, ela corrigiria para formar o segundo. Mas ela pode fazê-lo é, pelo simples fato de. De fazer um ombro, um segundo ombro um pouco mais alto. Mostra até alguma euforia, algo do gênero. Ok? Legal. Uh, como destaques de hoje, eu prometi pra galera que eu falaria de Fleury. Né? E eu vou ter que falar de Magazine Luiza, pessoal. Porque acabou de sair para mim aqui. Saiu há poucos minutos, né? Dois, dois fatos relevantes. Juízo do DF aceita a denúncia contra a Temer e Coronel Lima em investigações sobre a empresa do setor portuário e Magazine Luiza anuncia a aquisição da Netshoes por US 62 milhões de dólares. Então eu vou falar das duas. Uh, sobre Fleury, muita gente me perguntou, né, inclusive, eu não vou falar de novo, ficaria muito repetitivo e tal, que eu passo direto ali pelo laboratórios Fleury ali da Conceição, perto do DP. Né? Eu não vou falar isso de novo para não ficar repetitivo, né? Então, sabia, pessoal, que eu passo ali pelo laboratório Fleury, que é grande pra caramba, só que Fleury tá canibalizando alguns preços para concorrer principalmente com Delboni, com outros, enfim. No mundo ideal, o trade de guerrilha, ele ocorreu no rompimento da LTB ou então no retorno. Né? A gente ouve... Teve um candle aqui bem clássico aqui de compra. Aí você tem o R$ 22,90 como alvo, você vende aqui. Se o camarada for mais resiliente e ele estava acompanhando, ele vende nesse engolfo. Só que muitas vezes você está acompanhando outros setores, outros papéis. Pode acontecer. E você mantém, por exemplo, a ação. Quem manteve até agora, acho que não tem sentido vender. Porque os 21 reais aqui seria um suporte natural. Qual que seria. Digamos assim, um, uma prova, um reforço que ele será respeitado. Caso a gente tenha um fechamento acima de 21 e 23, que é o fundo anterior. E a outra ação que eu vou fazer é o que estudei MGLU. glu me lembra cola, porque é a glue, né minha filha faz esses slimes. Quem tem filha pequena não tem como não saber o que é slime. Quem não tem, pesquise. E pessoal, provavelmente amanhã vai ter um pregão agitado, né? seja um gap de alta ou de baixa, ou uma abertura lateral com uma pancada para um dos lados ou para os dois. O que não deve amanhã ficar parado. Né? Uh, nós temos um V praticamente comprido no 180 aqui, poderia ir um pouquinho acima. E o sinal puro e simples que a gente tem no gráfico é de um arame misturado com uma pinça de topo e volume muito baixo. Então assim, geralmente esses movimentos, né? O trader tem que ter tranquilidade, serenidade para se posicionar. Talvez no intraday usar uns 60 minutos pode cair bem, mas o sinal no diário é um sinal de topo, ok? É um sinal de topo, só que nós temos um vem completo. O sinal era meio misturado com pinça. Vamos colocar aqui Bollinger Bands. Por exemplo, hoje o mercado, pela segunda vez, ele fechou fora da banda de Bollinger Superior. Pô, se amanhã, por exemplo, o mercado adentra essas bandas uh, é um sinal de topo. Né? Adentra e permanece, fecha, por exemplo, é um sinal forte, inclusive. Ok? Falei da Vivarina já, então. Teve um aluno que pediu CSN como pedido do YouTube. CSN A3 ele caprichosamente pediu semanal e diário. Uau! Então vamos lá. Eu vou apagar tudo aquilo que não é essencial. Né? Na verdade, esse movimento foi uma mão com açúcar para compra para quem tinha caixa. Professor, você comprou? Não, nós estávamos posicionados. Mas para quem tinha caixa, às vezes eu deixo uma sobra de caixa tal. Mas tudo é momento, pessoal. Bolsa, acima de tudo, é timing. Uh, a volatilidade histórica eu vou tirar. E o que, que eu acho aqui de CSN? Eu acho que é um setor como um todo muito descontado. É um setor atrasado, só que tem que combinar com o mercado. É um setor que ele está. Intrinsecamente visceralmente alinhado com o fluxo que tem sido negativo. Uh, sendo objetivo, nós temos um ponto-chave que é o 1473. Simplesmente abaixo dele, para mim, a venda vai caindo, caindo, caindo. Acima dele, um fechamento ficaria uma compra. Você fala, boa, professor, mas fechou a 1487 no dia 26, mas eu estou falando a partir de agora. Seria uma segunda tentativa e aí poderia é, o mercado. Mostrar alguma maturidade e, e consolidar. Pelo gráfico semanal, nós temos um, o cenário mais provável que é uma correção até a região de topo anterior, que seria a 13 com 15, que é onde está a média de 21. Então, pelo semanal, está ocorrendo aquilo que é mais provável e natural. Aí nós temos a SUSB3. Uh, não entendo que seja um momento para comprar um ativo, só que pessoal, não adianta na bolsa ser teimoso. Uh, esteja você comprado ou vendido nesse ativo, se ela romper 43,34, 43,35, vai subir, talvez até 48. Por quê? Porque teríamos um pivô de alta e uma simetria em V. Simples assim. Né? Pode ter alguma dificuldade para passar aqui 43,87, se passar a vendidos e puxa até 48. É isso que eu vejo no gráfico diário do ativo. E aí a seguir nós temos Sambi 11. Sambi 11 aqui na tela. É um banco que sobe de forma arrastada, sorrateira. Ele não sobe tanto quanto os outros no momento de otimismo, ele não cai tanto quanto seus pares no momento de pessimismo, e assim acho que ele segue acima das médias como uma tartaruga caminhando pelo bosque ou um caminhão subindo a ladeira. Aí temos a BCB4, que é uma pretendente que eu tenho há algum tempo, mas nunca operei o ativo, que eu lembre. Os bancos em geral, eles devem ter bastante a apreciação pelo momento de recuperação que a gente vive é, quando você tem um, um ativo uh, menos líquido que tem uma uma configuração gráfica um pouco mais complexa você tem que marcar os pontos por exemplo aqui ó nós temos topos ascendentes correto aí nós temos aqui um pico a 1955 R$19,51, R$19,50, R$19,54. Eu particularmente gosto de marcar o pico, o cume, certo? R$19,55. Uma vez marcado esse ponto, uh, pelo conhecimento que a gente tem de análise técnica, o que, que significa isso? Um triângulo ascendente. Costuma ser um padrão explosivo, ou seja, na minha visão, o rompimento, mesmo que no intraday, do R$19,55 acionaria uma compra com potencial pelo menos de um 5 ou 6% de lucro, talvez mais. Ou então você poderia colocar alvo nesse topo aqui a R$20,32. Então essa é a minha visão, essa é a minha leitura. Ok? E aí acho que faltou um ativo Que é Gol4 Então Gol4 uh, Da mesma forma que eu mostrei que em Samb11 a tartaruga caminhava ao seu ritmo lentamente pelo bosque. Nós temos um ativo que caminha descendo a ladeira, se fosse um caminhão, ou uma tartaruga passeando pelo bosque, descendo ali uma das partes do parque no qual ela está. Perceba que o repique não teve força, respeitou ao médio fundo anterior. Uh, nesse caso, eu prefiro apagar aqui esse ponto que foi 24,80 e traçar um, um ponto mais recente, que foi esse aqui. Ó, oh, nossa, muito diferente, né? Que é o 24,80 também. É... Então o 24,80 é o ponto, mas é, é aquela história. Eu, particularmente, se eu fosse comprar 30 ações nesse momento, o Gol não estaria entre as 30. Sendo sincero, eu acho que tem N ativos melhores. Mas, assim, para quem gosta de operar o papel ou está vendido e procura um ponto-stop, eu acho que é o 24,80 é a minha visão. E aí, pessoal, falando do mini dólar, o mini dólar não conseguiu sustentar acima de 3,984. Também não conseguiu tocar o 4.025. Nós temos um, um piercing, uma nuvem negra ou tempestade à vista, temos sim, ela foi fora da banda de bowling e agora está dentro, eu acredito que essa baixa tenha continuidade, que a gente tem um teste da linha azul, mas primeiro tem o 3,916 e 500, né? o 3,921 e tem a média de 21, então o dólar, numa uma situação mais complexa, até meio chata de operar, só que assim, é evidente que isso daqui é uma correção de uma grande pernada, de alta, ok? Nesse momento, pelas maluquices do do mercado, eu acho que assim ou o camarada opera índice, né? Ou ele opera dólar ou ele opera juros. Pô professor, eu posso operar ações em um dos três, claro. Posso operar ações, um dos três e alguma coisinha de fundo imobiliário ou criptomoeda, fechado. Agora, o camarada que quer operar, por exemplo, teve épocas, pessoal, que era estava que tão fácil a leitura que a gente operava os três, índice, juros e dólar. Tem épocas, geralmente, que a gente faz, a gente opera os dois, geralmente índice e, e dólar. Raramente o, os juros, que é No momento, eu optei por um dos dois. Então, nada impede que a gente faça uma entrada no dólar. Mas nesse momento, né, então o mercado ter... É algo alinhado entre fluxo cambial posição de estrangeiro nas ações no no dólar e mercado à vista futuro e tal então eu prefiro concentrar-me e assim orientar compartilhar com meu grupo um dos dois e um amigo meu que é um irmão ele tá dizendo aqui para mim ó fala para seus alunos aí que gostam de carros que a quatro rodas que saiu, é, tá comparando 12, 12 SUVs. E eu realmente sou um grande amante de SUVs. Então, para quem gosta de SUV, pessoal, 12 modelos até 95 mil praticamente todas, né? 12 SUVs comparadas. Só que você pega uma SUV dessa usada, é muito mais barato. Se você a pegar um carro, por exemplo. É, com três anos de uso, você paga menos de um terço do valor. E eu vou comprar essa revista. Eu não assino, agradeço a ele, que é o Emerson, um grande amigo. Inclusive, dei um banho nele no cartório esse final de semana. E ele falou pra eu dar um recado pra galera. Agora, até de carro, a gente tá falando aqui, mas como nós somos humanos e falamos de assuntos pertinentes, né? Inclusive, a SUVs, muitas mulheres gostam também, alguns são até mais voltados para público feminino e tal. Pessoal, vamos falar do Bova 11 para a gente entrar na reta final dos nossos estudos? No Bova 11, apesar do baixo volume, nós temos um sinal de topo. É uma estrela cadente, sim. Ela tem uma sombra superior relevante e ela tem o corpo vermelho. Só que é o seguinte: ó, bastaria o, o Bova 11 pular acima de 93% que o mercado vai esquecer dela. Mas por enquanto ela tem, ela chama a atenção, digamos assim. No caso do Ibov é a mesma coisa, eu acredito ainda no teste de 97.610, tem um oco aqui, não é um louco, não é um oco, tá? Tem um outro que a gente pode traçar algo mais ou menos assim, e mesmo que exista alguma correção no tempo ou no preço, eu acho que esses ocos e que o jeitão do mercado aí que é autista. Ele continua válido, mas o mercado, digamos assim, que ele tá muito Nutella, né? Então o mercado tá, tá muito mimimi. Qualquer, ele tá subindo, aí qualquer coisinha ele cede, né? Então enquanto estiver assim, por que que isso daí acontece? Porque não tem força do volume estrangeiro. Então é possível uma correção até a média de 21, enfim. Mas para mim, bastaria que ele fique acima de 93,315, que ele chama a compra de novo. Então, uh, e no caso do, do mini índice, que eu até falei que tinha algumas possibilidades dos, dos Ocos aqui, eu acho que, pô, se a gente. Aquela história da coerência, né, pessoal? Se eu tô pegando o fundo do dia 3 do 4 no mercado à vista, uh, que é esse aqui, né? No Ibov, eu acho que faria sentido eu pegar o fundo do dia 3 do 4 no. no mercado futuro também, né? E aí é isso... para mim aqui ele precisaria... Ficar acima de... 94... Do 97,465... Talvez 97,200 aqui... 97,300 eu chamaria... Mas é assim... É uma Shooting Star... tal Não é um candle... Mas dentro de uma tendência... A máxima maior do que a véspera... A mínima bem maior... De repente o mercado... O mercado mantém o seu DNA autista... Nesse momento no exterior e aqui... Apesar de não ter consistência aqui, sobe. E é uma situação gráfica complicada. Você vê que houve uma correção durante todo o dia. E se perder aqui 96675, ele pode vir até com facilidade 96.260. Agora a perda desse ponto jogaria o mercado aqui para baixo. Para quem está comprado, seria um, um cenário bem complexo, aí, enfim. Mas lembremos que a memória ainda é compradora. Veremos. Vamos ver como é que o mercado. Reage aí amanhã, acho que requer bastante atenção. ok A gente teve alto em vários ativos, só que os que têm peso acabaram cedendo. Então é isso aí. Conto com o seu like, compartilhe o vídeo. Não se esqueça de se inscrever na pré-lista, pessoal. Assista, aí eu seja bem-vindo à bolsa. e Se inscreva para o cenário. Seguimos juntos aí na luta. Ok? Que tenhamos uma ótima semana, obrigado. Pelo seu carinho, amizade e audiência. Vamos à luta aí no Cartola. Daqui a pouco, acho que o mercado lá vai estar aberto. Vamos escalar os nossos times e operar bem, viver a vida com a nossa família e a vida assim segue. Saúde e paz a todos. Seguimos juntos porque juntos somos mais fortes. Valeu.